Salve, salve tropinha! Hoje eu tô trazendo pra vocês um pack insano com mais de 70 efeitos sonoros pra edição 2025. Todos os sons são sem direitos autorais, prontos para deixar seus vídeos, reels e shorts muito mais profissionais e dinâmicos. O melhor de tudo, é 100% grátis e feito por mim, nada de pirataria, nem conteúdo de terceiros. O link de download tá fixado aí nos comentários, então já fortalece com aquele like, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder os próximos packs exclusivos. Tamo junto, tropinha, e que Deus abençoe cada um de vocês.